fui a festivais fora do país e vi outras técnicas e vi outras formas de manipular e pronto, isto tudo conjugado deu naquilo que eu sou hoje, que é ser marionetista. E é isso que eu sou, é ser marionetista solista. Isto da área das marionetes é um mundo. É um mundo enorme que a gente não imagina, porque desde as formas diferentes de poder construir até às formas diferentes de poder manipular e depois as formas diferentes de poder fazer uma abordagem em termos de espetáculo são imensas. E é exatamente nesta ideia que eu decidi então criar um projeto meu a que eu chamei Investigação de Formas Animadas e que inicia exatamente com a palavra trolé. E o que é o trolé? O trolé, do que eu entendi da minha investigação, o trolé tem a ver com os Robertos. Os Robertos, que é uma técnica portuguesa tradicional de bonecos de palheta, que usam palheta. O trolé era um nome que era utilizado, não era o trolé, era o trolés. Era utilizado na beira baixa e era exatamente isto. Quando o roberteiro chegava a uma zona, ele tinha necessidade de se anunciar. E a única forma, nessa altura, possível para ele, dada inclusive as dificuldades que ele tinha de comunicação, era exatamente chegar com um tambor, com um miúdo, e o miúdo fazendo malabarismos em cima de um tapete, ele rufava o tambor e as pessoas já sabiam que eram os bonecos. E este rufar do tambor, o trrr, do tambor do rufar, é que deu origem aos trolés. Posteriormente, tive a oportunidade, já em Évora e já a trabalhar aqui no Centro Cultural de Évora, tive a oportunidade de acompanhar também a recolha dos bonecos de Santalejo. E por isso isto deu-me um reforço para me preocupar mesmo e para tentar entender as maneiras tradicionais. Por outro lado, começando eu a fazer Robertos, porque depois eu faço Robertos há cerca de 40 anos, começando a fazer Robertos, comecei a ter a oportunidade de começar a fazer espetáculos, de mostrar, começar a procurar outras vias. E eu, neste momento, em termos de festivais internacionais, já fui a mais de 100 festivais internacionais. Em termos de países, já passei por 23 países. Há festivais que repeti, mas pronto, e penso que o meu trabalho foi do agrado das pessoas, porque neste momento já somos 19 prémios em festivais por este mundo. Eu vivi duas situações interessantes que eu acho que são muito mais verdadeiras, que é, no caso concreto, foi em Lahore, no Paquistão, e depois, mais tarde, na China. Durante o espetáculo, o público reagia. No Paquistão, reagiam com palmas normais, que se estavam a gostar. Na China, reagiam a bater palmas muito, muito baixinho. A sensação que nós tínhamos é de chuva, assim, aquele barulho da chuva quando cai. E isso impressionou-me, porque aí há uma verdade muito grande, pronto, da parte
do público. Está, de certa forma, a ter um diálogo com o ator, de lhe explicar o agrado ou não agrado. E, no caso do Paquistão, ainda era mais interessante, que no final, acabava o espetáculo, eles levantavam-se e não batiam palmas. Porque, pronto, tinha acabado o espetáculo. E para eles era normal, levantavam-se. Isto quer dizer o quê? A sensação que eu tenho é que... Mas o que eu sinto das pessoas, ou pelo menos há pessoas que reagem às maneiras de uma maneira em que quase que... E isso é que nos agrada a nós particularmente, quase que acreditam como verdade aquilo. Aquele momento é um momento em que as pessoas se integram, entregam mesmo e que por isso entram no jogo. E quando isso acontece, é fabuloso. O que faz com que o marionetista se sinta preenchido, se sinta realizado, é quando o público acredita naquilo que nós fizemos, sabendo que não é verdade. E o que se verifica é que hoje há formas espetaculares de se mostrar o movimento dos objetos, das coisas, que é impressionante. Quer dizer, o que é possível hoje, inclusive misturando técnicas, hoje já é possível misturar as marionetes, ou seja, o movimento, com o balé, com a música, com a luz, com tudo. Hoje, e isto é que é espantoso, isto é que é bonito.